Hoje vamos falar sobre o livro de Paulo Freire, Professora Sim, Tia Não, Cartas de Quem Ousa Ensinar. Quer estudar para concurso? Estude no SEMAF Cursos Preparatórios. Materiais atualizados e aulas 100% online. Ser professor ou professora nunca foi uma tarefa fácil. E nesses tempos de pandemia, essas dificuldades têm ficado ainda mais evidentes. Atuar como docente envolve, antes de mais nada, comprometimento e afeto. E é exatamente por conta desse afeto que muitos professores ou professoras têm sido chamados de tios e tias, muitas vezes sem se importar ou tomar consciência do que isso traz na profissão. Neste livro de Paulo Freire, através das 10 cartas dirigidas a professoras e professores, Paulo Freire nos mostra o quanto estamos longe de ser tios e tias em nossa profissão. Na primeira carta, Paulo Freire nos lembra que não existe ensinar sem aprender. A responsabilidade ética, política e profissional do ensinante lhe coloca o dever de se preparar, de se capacitar antes mesmo de iniciar sua atividade docente. É muito importante lembrar que capacitação e formação são processos permanentes e que o ato de estudar implica sempre o ato de ler. Ler o mundo, uma palavra seriamente, sem ultrapassar uma única página, sem entender a sua significação. É preciso lembrar que ler é uma operação inteligente. Ninguém lê ou estuda autenticamente se não se assume diante do texto a forma crítica de ser. É preciso ler nas entrelinhas. E Paulo Freire nos lembra muito sabiamente que a leitura de mundo precede a leitura da palavra. Estudar é desocultar, ganhando a compreensão mais exata do objeto. A compreensão do que se está lendo não se dá como se fosse um milagre. Ler, estudar é um trabalho paciente, não é tarefa para gente apressada ou pouco humilde, que em lugar de assumir as suas deficiências, as transfere para o autor. Estudar não pode ser um fardo, uma obrigação amarga a cumprir. Ler tem que ser fonte de alegria e prazer. Nas culturas letradas, sem ler e sem escrever, não se pode estudar, buscar conhecer, aprender a substantividade do objeto, reconhecer criticamente a razão de ser do objeto. E este é um esforço que deve começar na pré-escola, intensificar-se no período da alfabetização e continuar por toda a vida, sem parar jamais. Na segunda carta, Paulo Freire nos diz: não deixe que o medo do difícil paralise você. Lembrando que na primeira carta ele estabeleceu uma relação entre a leitura e o estudo, ler, escrever e estudar. E agora na segunda carta ele nos chama a atenção para que, enquanto leitores, nós não deixemos que o medo nos paralise. Um dos erros mais funestos que podemos cometer enquanto estudamos, como alunos ou como professores, é recuar em face do primeiro obstáculo com que nos defrontamos. Não tenho por que me envergonhar pelo fato de não estar entendendo algo que estou lendo. O pânico é um estado de espírito que paralisa o sujeito em face de um desafio reconhecido. É preciso que professores e alunos, reconhecendo-se como ser críticos,
possam aprender também criticamente a tarefa de ler e escrever e perceber as tramas sociais que se constituem em torno da linguagem, da comunicação e da produção do conhecimento. Na terceira carta, Paulo Freire a intitula, entre aspas, "Vim fazer um curso de magistério porque não tive outra possibilidade." Essa frase Paulo Freire ouviu em um congresso, em uma reunião de professoras. E nessa terceira carta ele nos diz: "A prática educativa não pode ser uma marquise sob a qual esperamos a chuva passar. Lidamos com gente, com crianças, com adolescentes e com adultos. Participamos de sua formação. A nossa formação, portanto, tem que ser levada em conta rigorosamente. Quanto mais aceitamos ser tios e tias, mais a sociedade estranha que façamos greve e exige que sejamos bem comportados. Eu não posso, porém, formar-me para a docência apenas porque não houve outra chance para mim. Menos ainda, somente enquanto me preparo ou espero por um casamento. É óbvio que é preciso entender a educação além dos horizontes pedagógicos, pois os problemas ligados à educação não são apenas problemas pedagógicos, são problemas políticos, são problemas éticos, tanto quanto os problemas financeiros. E nesse sentido, Paulo Freire nos chama a atenção para que é preciso que acompanhemos a atuação da pessoa em que votamos. Não importa se para vereador, deputado estadual, prefeito, senador, governador ou presidente. É preciso acompanhar, vigiar seus passos, gestos, decisões, declarações, votos, omissão, cobrar suas promessas, avaliá-los com rigor, para neles de novo voltar ou negar-lhes nosso voto. Mais ainda, tornar, tanto quanto possível, pública a nossa posição. É urgente que o magistério brasileiro seja tratado com dignidade, para que a nossa sociedade possa esperar do magistério a eficácia, a competência necessária para sua atuação. É bem verdade que a educação não é a alavanca da transformação social, mas sem a educação, essa transformação não ocorre. Nenhuma sociedade se afirma sem o aprimoramento de sua cultura, da ciência, da pesquisa, da tecnologia e do ensino. E tudo isso começa na pré-escola. A quarta carta de Paulo Freire nos traz a importância das qualidades indispensáveis para o melhor desempenho de professoras e professores progressistas. A primeira qualidade indispensável é a humildade, porque a humildade nos ajuda a reconhecer uma coisa óbvia, que ninguém sabe tudo e ninguém tudo ignora. Todos sabemos algo e todos ignoramos algo. Uma das expressões da humildade é a segurança insegura, a certeza incerta e não estarmos demasiadamente certos de nós mesmos. Outra qualidade indispensável é a tolerância. E Paulo Freire nos lembra que ser tolerante não é ser conivente com o intolerável. Não é acobertar o desrespeito, não é amaciar o agressor, não é disfarçá-lo. A tolerância é a virtude que nos ajuda a conviver com o diferente, a aprender com o diferente, a respeitar o diferente. A outra qualidade fundamental que não pode faltar ao educador e à educadora progressista e que exige de nós a sabedoria com que se dê atenção à experiência de viver a tensão entre a paciência e a impaciência. Nem a paciência sozinha, nem a impaciência solitária.
A paciência sozinha pode levar o educador ou a educadora a posições de acomodação, de espontaneísmo, como quem nega o seu sonho democrático. A paciência desacompanhada pode conduzir ao imobilismo, à inação. Outra qualidade indispensável é a segurança. A segurança, por sua vez, ela demanda competência científica, clareza política e integridade ética. Não posso estar seguro do que faço se não sei como fundamentar cientificamente a minha ação, se não tenho pelo menos algumas ideias em torno do que eu faço, de que por que eu faço, para que e para quem eu faço. Se pouco ou nada sei sobre sou a favor de que ou de quem, de contra que ou contra quem, faço o que estou fazendo ou farei. Então é preciso ter segurança a favor de quem e de que tipo de educação e de que tipo de sociedade estamos trabalhando. Nesta quinta carta, Paulo Freire nos fala sobre o primeiro dia de aula. Dificilmente este primeiro dia estará isento de inseguranças, de timidez ou inibições, sobretudo se o professor ou a professora, mais do que se pensar inseguro, está realmente inseguro ou insegura, e se sente tocado pelo medo de não ser capaz de conduzir os trabalhos e de contornar as dificuldades. É necessário que o professor ou a professora deixem voar criadoramente sua imaginação, obviamente de forma disciplinada, e isto desde o primeiro dia de aula, demonstrando aos alunos a importância da imaginação em nossa vida. É preciso que professores e professoras deixem-se conhecer aos seus alunos, mostrem-se como seres humanos que realmente são. É preciso não ter medo do carinho, não fechar-se à carência afetiva dos seres interditados, de estar sendo. Só os mal amados e as mal amadas entendem a atividade docente como um quefazer de insensíveis e sem sentimentos, de tal maneira que esse racionalismo esvazia os sentimentos. A ação docente é repleta de sentimentos. Nesse sentido, o espaço da classe é o espaço que acolhe os medos, os receios, as ilusões, os desejos, os sonhos de professoras e de educandos e deve constituir-se em objeto de leitura de professora, professores, professoras e de educandos. Na sexta carta, Paulo Freire fala sobre as relações entre educadora, educador e educandos. Nesse sentido, Paulo Freire nos traz a importância da coerência entre o discurso e a ação, pois, segundo ele, a prática educativa na qual não exista relação coerente entre o que o educador, a educadora diz e o que ele ou ela faz, é um desastre enquanto prática educativa. As relações entre educadores e educandos são complexas, são fundamentais, são difíceis, sobre o que devemos pensar constantemente. Que bom seria se tentássemos criar o hábito de avaliar essas práticas, essas relações, e de nos avaliar nelas também enquanto educadores e educandos também. Nossas relações com os educandos exigem nosso respeito a eles e demanda igualmente o nosso conhecimento das condições concretas em que eles vivem, qual é o seu contexto, em que ambiente eles estão sendo condicionados. Procurar conhecer a realidade em que vivem nossos alunos é um dever da prática educativa. Sem isso, não temos acesso à maneira como eles pensam, então dificilmente podemos perceber o que sabem e como sabem. Os educadores progressistas precisam convencer-se de que não são puros ensinantes. Isso não existe, puros especialistas da docência. Nós somos militantes políticos, porque somos professores e professoras.
Nossa tarefa não se esgota no ensino da matemática, da geografia, da sintaxe, da história. Implicando a seriedade e a competência com que ensinemos esses conteúdos, nossa tarefa exige o nosso compromisso e engajamento em favor da superação das injustiças sociais. Na sétima carta, Paulo Freire intitula De falar ao educando, a falar a ele e com ele, de ouvir o educando e ser ouvido por ele. Há momentos em que a professora, enquanto autoridade, fala ao educando, diz o que deve ser feito, estabelece limites sem os quais a própria liberdade do educando se perderia na licenciosidade. Mas estes momentos, de acordo com a opção política do educador ou da educadora, se alternam com outros em que a educadora ou o educador falam com os educandos. Paulo Freire nos lembra que a educação é um ato político. A sua neutralidade, a sua não neutralidade, exige dos educadores que se assumam como políticos e vivam coerentemente sua opção progressista, democrática ou autoritária, reacionária, passadista ou também espontaneista, que se defina urgentemente por ser democrática ou autoritária. O espontaneista é o anfíbio, vive na água e na terra, não tem interesse, não se define consistentemente nem pela liberdade e nem pela autoridade. Um outro gosto democrático que nós, educadores progressistas, precisamos desenvolver é o respeito aos diferentes. O gosto da tolerância que o racismo e o machismo fogem como o diabo da cruz. Quer dizer, que dizer, por exemplo, de um homem considerado como progressista, que apesar do discurso em favor das classes populares, se comporta como proprietário de sua família? Um homem cujo mandonismo asfixia mulher, filhos e filhas. O que dizer também de uma mulher que, na luta, na defesa dos interesses da sua categoria, mas que em casa raramente agradece a cozinheira pelo copo de água que ela lhe traz e que, em conversas com amigas, chama a cozinheira de essa gente? Ou mudamos o discurso progressista por um discurso coerente com a nossa prática reacionária? Ou mudamos a nossa prática por uma democrática adequando ao discurso progressista? Como educadoras e educadores, somos políticos, fazemos política ao fazer educação. E se sonhamos com a democracia, teremos que lutar dia e noite por uma escola que falemos aos e com os educandos, para que, ouvindo-os, possamos ser ouvidos por eles também. A escola democrática não apenas deve estar permanentemente aberta à realidade contextual de seus alunos, para melhor compreendê-los, para melhor exercer sua atividade docente, mas também disposta a aprender de suas relações com o contexto concreto. Daí a necessidade de, professando-se democrática, ser realmente humilde para poder reconhecer-se aprendendo muitas vezes com quem sequer se escolarizou. É preciso e até urgente que a escola vá se tornando um espaço acolhedor e multiplicador de certos gostos democráticos, como o de ouvir os outros, não por puro favor, mas por dever de respeitá-los, o da tolerância, o do acatamento às decisões tomadas pela maioria, a que não falte, contudo, o direito de quem diverge de exprimir sua contrariedade. O gosto da pergunta, da crítica, do debate. O gosto do respeito à coisa pública que vem entre nós e que vem sendo tratada como coisa privada, mas como coisa privada que se despreza. Na oitava carta, Paulo Freire nos fala sobre identidade cultural e educação. É preciso reconhecermos a nossa identidade cultural e a identidade do educando. E reconhecer a existência das heranças culturais deve necessariamente implicar o respeito a elas, mas que esse respeito não signifique uma adequação a elas. O nosso reconhecimento delas e o nosso respeito por elas são condições fundamentais para o esforço de mudança.
É preciso pensar também na identidade cultural dos educandos e do necessário respeito que devemos ter com ela em nossa prática educativa. Quanto mais respeitamos os alunos e alunas, independentemente de sua cor, sexo, classe social, quanto mais testemunho dermos de respeito em nossa vida diária, na escola, em nossas relações com os colegas, com cozinheiros, com zeladores, vigias, pais, mães, quanto mais diminuirmos a distância entre o que dizemos e o que fazemos, tanto mais estaremos contribuindo para o fortalecimento das experiências democráticas. Estaremos desafiando-nos a nós próprios a mais lutar em favor da cidadania e de sua ampliação. Estaremos forjando em nós a indispensável disciplina intelectual, sem a qual obstaculizamos nossa formação, bem como não menos necessária disciplina política, indispensável à luta para a invenção da cidadania. Chegando aqui, concluindo, né? Essa é a minha contribuição, é um pequeno resumo. Eu li sim algumas partes, a maioria delas, porque eu fiz questão de retirar do próprio livro. Paulo Freire é profundo e exige a leitura do livro todo. Por isso eu recomendo que vocês leiam o livro todo e repensem a partir de cada conceito, cada carta escrita por Paulo Freire. E assim nós podemos a cada dia contribuir com uma educação melhor para todos, professores, professoras e educandos. Obrigada.